De Mulher de Volta, e no Direto de IRC de hoje, Alice Ávila mostra pra gente os melhores momentos da Fernac. Boa tarde a todos vocês que acompanham o Band Mulher. Oi Alice, boa tarde gente. Vamos mostrar agora os melhores momentos da Fernac 2023. Acompanha com a gente. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much, so much. You're the fear, I don't care, cause the light. You can see the world you brought to life, to life. Sucesso enorme. E é o terceiro ano da Tecnóculos, né? Na feira, desde a primeira feira a gente chegou junto e apoiou. E tá aí o sucesso enorme, a procura grandiosa dos nossos clientes e novos clientes, pessoas conhecendo, quem não conhecia. Olha, essa feira realmente engrandece a região de IRC. Ela nos faz ou nos traz esperanças, né, de novos tempos. A região realmente precisa desse tipo de evento, né? E como sempre, Alice, a gente se faz presente mais uma vez. Eu acho que a Topvel, ela prestigia esse tipo de evento. Um momento de sucesso, porque além de ter contato com a comunidade escolar, os nossos alunos, ex-alunos, mais novos clientes que passaram aqui para conhecer os nossos programas, o Zoom Education, o PS, além do nosso ensino regular. Então, esse contato com a população trouxe para a Cooperil, né, um momento de maior visibilidade, além de uma sensação, sabe, de dever cumprido, e que as famílias, que nós que não temos contato diretamente com a gente, teve essa oportunidade de nos conhecer um pouco mais. Está sendo muito gratificante. A gente vê assim que o pessoal está vindo, né, da empolgação e tudo, né, a expectativa muito grande da feira e o público, um número muito alto de pessoas mesmo. A gente esperava um número alto, mas nem tanto assim quanto está sendo, né? Muito bom mesmo. Dani está com um sorrisão aqui. Eu acho que ela está feliz aqui com o resultado da feira, com essa interação maravilhosa com o público. Com certeza. Muito, muito, muito motivo de ficar feliz, viu, Alice? Nosso propósito foi compartilhar e proporcionar tempo de qualidade, e a gente tem conseguido. Foram desenvolvidas mais de 10 oficinas até o momento, né? Então teve muita diversão aqui, a criançada toda animada, foi muito bom, muito bom. E ano que vem, será que a Experimente vai estar aqui novamente na Fernac? A proposta agora vem com 6 estandes, não mais com 3, viu? Band Direto de IRC. Oferecimento. Corpus Dei, cirurgia plástica e dermatologia. Dr. Wilson Gama e doutora Karina Gemos. Grupo Meu Dente. Clínica Odontológica. Os melhores estão aqui. E agora, gente.